Importante para quem precisa pegar a fila do ferryboat aqui em Itajaí para navegantes a partir de hoje. Sabe quem está comigo ao vivo, chegando aqui na tela do BG? Júlia Toscani e Leandro Lins, que já vão explicar para a gente como é que vai funcionar então essa modificação. Boa tarde, bem-vinda. Oi, Moisés. Boa tarde para você, boa tarde para todos que acompanham o Balanço Geral. Exatamente, está valendo então, a partir de hoje, essa nova faixa que dá acesso à fila do ferryboat para navegantes. Como é que acontece? Agora então, ao invés dos motoristas seguirem reto aqui pela Avenida Ministro Victor Conder, eles podem virar à direita já na rua Joinville. Vocês podem acompanhar então pelas imagens do nosso cinegrafista Leandro Lins, que há tachões amarelos aqui determinando o espaço em que os carros podem adentrar. Essa rua agora, o caminho que os motoristas devem fazer para acessar a fila do ferryboat é por trás do mercado público aqui de Itajaí. Ou seja, então os motoristas seguem aqui pela Avenida Ministro Victor Conder, viram à direita e acessam a fila por trás do mercado público. O objetivo dessa mudança é ter mais fluidez no trânsito aqui no centro, principalmente aqui na avenida, na Beira-Rio e também no cruzamento da Avenida Félix Busso-Assemburg com a rua Olímpio Miranda Júnior. Eu conversei com a Codetran hoje pela manhã e, como eu comentei dos tachões amarelos, eles não vão ficar ao longo da via, eles vão ficar apenas neste primeiro trecho, porque caso siga por toda a fila, pode acontecer um risco de um acidente, alguém passar mal e não poder sair dessa fila. Então a Codetran vai instalar alguns refletores para que não haja pessoas furando a fila. A gente sabe que às vezes acontece, alguém pedir um espacinho ali para furar a fila do ferryboat. Então vai ter esses refletores que eles devem ser instalados nos próximos dias, segundo a Codetran, para então guiar o trânsito aqui dos motoristas. Moisés, eu volto com você aí no estúdio. Valeu, Júlia. Obrigado. As imagens aqui na tela do Balanço Geral, ao vivo, do cinegrafista Leandro Lins, mostrando justamente esses tachões em que a Júlia se referia. Ali bem na entrada, né? E é muito importante, ó. Claro que é uma tentativa muito válida, até porque o trânsito por ali, na antiga configuração, quando os veículos eles passavam reto ali e viravam depois do mercado público de Itajaí, realmente causavam um trânsito, principalmente nas horas de pico. Já quero deixar os parabéns aqui para o coordenador da Codetran, Leandro Ferreira, né, que com o pessoal todo ali da engenharia, da técnica, enfim, tiveram essa ideia para tentar amenizar o fluxo, o trânsito intenso de veículos durante os horários de pico, os veículos que saem de Itajaí e querem acessar o ferryboat para atravessar para navegantes. Claro que é uma mudança que no começo vai gerar aí certo transtorno, até o pessoal se acostumar, mas está aqui o nosso papel do Balanço Geral, está informando a população, informando o nosso telespectador querido sobre essa mudança que começa a valer. Então, atenção você que vai acessar o ferryboat, a mudança está começando a entrar em vigor, você é obrigado agora a entrar aí na esquina onde o Leandro Lins está mostrando e para isso a gente provoca você que também é o nosso telespectador. Essa é a nossa enquete do dia. O que você achou dessa nova mudança aí da fila do ferry? Acha